Bom, vamos então calcular o valor da corrente I desse circuito, né? E também a defasagem, tá? Então, olha só. Quais são os dados que eu tenho aqui para poder trabalhar nesse momento? Eu tenho a minha tensão, que é 127 fase zero. Tenho a minha impedância, que nesse caso aqui vai ser 5 ohms, né? A parte real, mais JXL, né? Isso aqui vai ser o quê? 5 ohms mais J, isso aqui é uma indutância, é uma reatância indutiva, né? Então vai ser ωL, que é a mesma coisa que 5 mais J2π, vezes a frequência da rede, que é 60 Hz, que multiplica a indutância, que é 0,001, tá? Isso aqui vai dar, portanto, a minha indutância, a minha reatância indutiva vai dar. Cinco espaço 2π 60. Opa, fazendo errado aqui, gente, só desculpa. 2π 60 0,001. Vai dar 5 mais J 0,377 ohms, né? 377 ohms. Vamos converter isso aqui de retangular para polar. Então, branco, abre e fecha parênteses, né? 5 espaço 0,377, enter. Então é 5,0142 fase 4,319. Vou colocar 32, tá? Então 5,01 fase 4,32, 4,31, vai 4,31 ohms no formato polar, né? Agora, como é que eu faço para calcular corrente? Corrente é a minha tensão alternada dividido pela minha impedância, né? Então é 127 fase zero dividido por 5,01 fase 4,31, tá? Então, se eu pegar e dividir aqui, ó, vamos colocar aqui em números complexos, né? 127, alfa laranja 6, que é a fase, né? Zero, espaço. Abre e fecha parênteses, 5,01, alfa laranja 6, e coloca a fase, que é 4,31. Vamos dividir 25,34. Fase menos 4,31. Então, 25,34 fase menos 4,31, né? 31 ampere. Então, vamos olhar a primeira magnitude, 25,3, tá? Então, se eu vier aqui e pegar um multímetro, vamos pegar um multímetro aqui, 25,3. Então, a magnitude aqui da corrente bateu, 25,33 ampere. Agora vamos olhar para a fase. Então a fase aqui é o seguinte: a gente sabe que o indutor, ele, no caso aqui do indutor, né? O indutor, ele atrasa a corrente em quanto? Em 90 graus. O indutor atrasa, certo? Só que eu tenho um resistor aí no meio, né? E esse resistor, ele vai não vai deixar diretamente um atraso de 90. Se eu tivesse só o indutor, o atraso seria 90. Porém, esse resistor ele vai interferir. Então ele vai interferir aqui em 4,31, tá? Então o que que vai acontecer? Quer dizer que o meu sinal de corrente aqui, ele vai ter um atraso e vai ter vai ser adiantado em relação ao sinal de tensão, mas quanto? Não é 90. 90 seria só se eu tivesse somente um indutor, mas não tem somente um indutor, eu tenho aqui um resistor. Então seria a diferença entre 90 e 4,31, né?
Então, a corrente vai estar adiantado 90, 4,31, subtrai 85,69, tá? Então, o meu sinal de corrente em relação ao meu sinal de tensão, ele vai ter uma defasagem de 85,69 graus, tá? 85,69 graus. Aqui, ó. Vamos fazer uma regra de 3? Como assim, professor? Bom, uma senoide em período completo em 60 Hz. Ó, uma senoide em período completo em 60 Hz. Certo? Eu tenho um período de 16,67, né, gente? Por quê? Período é igual a 1 sobre frequência. 1 sobre 60 é 16,67 milissegundos. Então, isso aqui é 16,67. Portanto, 16,67 milissegundos é igual a 360, né? Aí no diagrama fasorial. Quantos milissegundos eu vou ter de atraso aqui, né? Ó, vou ter de atraso aqui, sendo que a minha fase, subtraindo aí 90 por 4,31, é 85,69. 85,69. Faz uma regrinha de 3 aqui, tá? Fazendo a regrinha de 3, ó, 85,69 que multiplica 16,67. Multipliquei. 360 está dividindo, passa multiplicando. Então, divide aqui por 360. Então, aqui ele deu 3,96. Então, essa defasagem aqui é aproximadamente 3,96 milissegundos. Tá? Pela nossa simulação aqui com o osciloscópio, deu 3,93. Olha lá, 3,93. 3, o meu cálculo deu 3,96. Ou seja, essa daqui é a defasagem de 85, quanto mesmo? 85,69, né? Porque o cálculo da minha corrente, ela deu, aqui pelo cálculo, ela deu uma diferença de 4,31. Então, se um indutor, ele atrasa a corrente em 90 graus, né? Eu não posso considerar os 90 aqui porque eu tenho um resistor. Então, eu tenho que subtrair esses 4,31 aqui para compensar. Então, o atraso da corrente realmente vai ser de 85,69, que convertendo aí para a escala de tempo dá 3,96 milissegundos com uma frequência de 60 Hz. E pela simulação aqui, a gente chegou na corrente de 25 A, a magnitude, né? E no cálculo aqui a gente chegou em 25,3 A. E a defasagem a gente chegou em 3,96 milissegundos de defasagem, que seria 85,69, né? Que corresponde aí em 3, no nosso caso aqui calculado 3,96 e aqui no simulador 3,93.